Signore, eternamente, dentro dos nossos corações, salve o Corinthians, que tradições e glórias me. Esportistas do Brasil, teu passado é uma bandeira, teu presente é uma lição. Figuras entre os primeiros do nosso esporte pretão. Corinthians grande, sempre altaneiro, és do Brasil, o clube mais brasileiro. Ninguém cala esse chororô. Chora o Palmeiras, chora o Santos, chora o São Paulo.